pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com o Scott, um Spitz alemão, um aluninho meu, faz tempo que tá comigo, né? Pra falar um pouquinho de uma coisa muito legal, que é o adestramento. Por que vale tanto a pena adestrar nossos cães? Ele tinha um problema muito sério, antigamente, de insegurança, e essa insegurança resultou num problema de agressividade muito intensa, né? Sendo que ele chegou a atacar e até membros da própria família. Então assim, inseguro com cães, inseguro com a própria família, inseguro com o ambiente em que ele vivia. E a partir do momento que a gente começou a fazer um trabalho de reabilitação, de exercícios, disciplina, afeto e maneiras equilibradas, a gente teve um resultado muito ótimo. Então hoje o Scott já não apresenta mais problema nenhum, né? Ele já está bem mais equilibradinho. E hoje a manutenção dele são com exercícios iguais a esse, com brincadeiras, com disciplina, tudo aliado ao afeto, fazendo com que ele fique cada vez mais educado, cada vez mais bem com ele mesmo e com harmonia com a casa e com os donos. E é por conta disso, pessoal, do caso do Scott, do caso de muitos outros cães também que eu já trabalhei, que eu convido todos vocês aí de casa a poderem usufruir do meu curso de adestramento online. Ou seja, todos vocês de todos os cantos do Brasil e do mundo vão poder usufruir um pouco desse material e aprender como realmente trabalhar com um cachorro, como realmente entender um cachorro. Esse curso, pessoal, que vai ser constituído de mais de 40 aulas, desde a parte básica de como entender, de como saber o que é um cachorro, de como trabalhar com um cachorro da maneira mais básica possível, até comandos mais avançados, trabalhando sempre a ideia de limites, exercícios, disciplina e afeto, de maneiras super equilibradas e com harmonia entre a casa e o cachorro, certo? Então fica o convite para todos vocês para poderem participar um pouco mais desse curso e para usufruir todo esse material que está bem bacana para todos vocês. Então não deixem de se inscrever aqui no canal para acompanhar todo esse trabalho, também me acompanhar nas redes sociais, Instagram, Facebook e no nosso grupo do WhatsApp também. Todos os links vão estar aqui embaixo na descrição. Então, até o próximo vídeo aqui do canal e tchau, tchau, pessoal!